sides won't even have. From my skin down to the bone. You get it back. Pessoal, agora em todos os meus best cover eu vou colocar aqui no final do best cover, né, o que, que eu usei para chegar no timbre. Bom, nesse aqui do Ozzy eu usei esse baixo aqui, o Cab 16, vocês já conhecem bem. Ele tá ligado direto com o meu cabo Santo Ângelo aqui, ó. Ele tá ligado direto na minha placa de áudio ali, aquela pequenininha. E aí eu usei alguns plugins no AmpliTube para chegar nesse timbre, ó. Então beleza, lá no AmpliTube tá o seguinte: de pedaizinhos aqui tem um compressor, esse Drode Overdrive e um gate, que eu achei que tava um ruído muito, muito grande, porque o drive ele tá bem assim, tem um pouco, uma dose boa de drive. Aí de ampli tá o Galen Kruger, gosto muito desse ampli. Nesse preset aqui, um baixo bem estralado. E a caixa que eu usei para ele é essa aqui, a Metal T3, com esses microfones aqui. E só isso, não tem mais nada. Outra coisa importante também é que a afinação desse baixo aqui, essa corda, o misão, ela está em Dó sustenido e o resto está afinação normal. Então essa aqui está em Dó sustenido e o resto está afinação padrão. Beleza? É isso aí, pessoal. Um abraço para vocês. Falou.